O que acontece se você ficar um ano sem falar? Você já deve ter passado por um momento em que decidiu fazer uma greve de silêncio, seja para ficar emburrado ou para provar um ponto. Mas, na maioria das vezes, o silêncio não dura muito, minutos, talvez horas, e logo estamos falando de novo, quase sem perceber. Falar é uma parte tão natural do nosso dia a dia que muitas vezes não paramos para pensar no impacto que isso tem. Mas, e se você acordar amanhã e decidir, não vou falar mais, nem hoje, nem amanhã, nem nunca? O que aconteceria com o seu corpo, a sua voz e até mesmo a sua mente? Será que sua capacidade de falar seria perdida para sempre? No vídeo de hoje, vamos explorar o que acontece quando uma pessoa decide passar um ano inteiro, ou mais, sem falar. A comunicação é uma das formas mais primárias de conexão entre os seres humanos. Falar já é algo tão natural para nós que muitas vezes o fazemos sem sequer pensar. Seja para expressar ideias, desabafar ou até mesmo para preencher o silêncio, a fala nos acompanha diariamente. Mas e se de repente isso fosse tirado de nós? Será que, sem falar, nosso corpo sofreria mudanças? Uma das histórias mais marcantes sobre o silêncio prolongado é a de John Francis, um americano que decidiu parar de falar por nada menos que 17 anos. Em 1973, no dia do seu aniversário de 27 anos, John tomou a decisão de ficar em silêncio como forma de protesto pessoal. 2 anos antes, em 1971, ele havia testemunhado um grande desastre ambiental, o derramamento de óleo na Baía de São Francisco. Esse evento marcou sua vida profundamente. Na tentativa de reduzir seu impacto no meio ambiente, ele já havia decidido parar de usar veículos motorizados, optando por caminhar por aí. Mesmo com suas ações e mensagens de conscientização, John sentiu que não fazia o suficiente. Ele começou a achar que suas palavras eram inúteis e que, na verdade, estava incomodando mais do que ajudava. Essa sensação de inadequação foi o estopim. Durante esse período, John encontrou formas de se comunicar. Ele usava gestos, escrevia bilhetes e até aprendia o básico da linguagem de sinais. Ele também aproveitou o tempo para se dedicar aos estudos, completando bacharelado, mestrado e doutorado em estudos ambientais. Mesmo após anos sem falar, John manteve sua saúde mental e física em bom estado. Ele descreveu o silêncio como uma experiência transformadora, que trouxe paz interior e uma nova perspectiva sobre a vida. Embora não existam muitos estudos específicos sobre os efeitos de longos períodos de silêncio, algumas teorias podem nos ajudar a entender como pode ser. A fala é como um músculo. Se não usar, você perde. A primeira teoria sugere que ficar muito tempo sem falar pode causar problemas às cordas vocais. De acordo com o biólogo Jean-Baptiste Lamarck, um órgão que não é utilizado tende a atrofiar. Assim, se uma pessoa para de falar, os músculos das cordas vocais podem enfraquecer, resultando em dificuldades para produzir sons. As cordas vocais continuam em uso mesmo em silêncio. Já a segunda teoria defende que nossas cordas vocais continuam sendo usadas mesmo quando não conversamos. Movimentos como engolir, tossir e até respirar ajudam a manter esses músculos ativos. Isso explicaria por que pessoas como John Francis, que passaram anos sem falar, conseguiram recuperar a fala sem grandes problemas. Além das mudanças físicas, o silêncio prolongado também pode impactar a mente. Para algumas pessoas, ficar muito tempo sem falar pode ser libertador, ajudando a reduzir o estresse e aumentar a clareza mental. Para outros, porém, pode ser um desafio, já que a falta de comunicação verbal pode levar ao isolamento social. No caso de John, o silêncio foi uma oportunidade para se reconectar consigo mesmo e refletir sobre o mundo ao seu redor. Ele contou sua experiência como algo enriquecedor, que o ajudou a entender melhor seus próprios pensamentos e emoções.
Ficar um ano sem falar pode parecer impossível para muitos, mas a história de John Francis mostra que isso é viável e pode até ser benéfico em alguns casos. Porém, é importante lembrar que cada pessoa é única e os efeitos do silêncio podem variar de acordo com o corpo e a mente de cada indivíduo. Por outro lado, o silêncio extremo não é necessário para encontrar paz ou clareza. Pequenos momentos de reflexão diários podem trazer benefícios semelhantes, ajudando-nos a nos conectar com nossos pensamentos e sentimentos. A fala é uma ferramenta poderosa que nos permite expressar ideias, criar conexões e compartilhar experiências. No entanto, o silêncio também tem o seu valor. Seja por um dia ou por um ano, momentos de quietude podem nos ensinar muito sobre nós mesmos e sobre o mundo ao nosso redor. Se você decidir experimentar o silêncio, lembre-se de que não é preciso ficar anos sem falar para encontrar paz interior. Às vezes, tudo o que precisamos é de alguns minutos de tranquilidade para recarregar as energias e refletir. Gostou do conteúdo? Não esqueça de curtir, compartilhar e deixar seu comentário. Se você já passou por uma experiência de silêncio prolongado ou tem uma história interessante para contar, deixe aqui nos comentários. Nos vemos no próximo conteúdo. Até lá!